Ô, Renan, olha só a sujeira que tá nessa barra de corte aqui, piá. Tem que passar uma água. Ô, mas tá parecendo eu no final de semana que você toma banho de sábado, domingo? Que é isso Ai, aqui? virou cascão, mas na verdade hoje é sexta, amanhã é dia de tomar banho, né? Porque, pesada, tamo de volta aqui com a nossa série de Farming Simulator 19. Galera, muito obrigado pelo super apoio que vocês estão dando, sempre deixando, ó, aquele like. Lembrando que nós temos uma meta, 1.500 likes, sai o vídeo hoje às 7 horas da noite. Então não esquece do like. Renan, episódio 40, piá. Nossa! Eita, rapaz, né? Tá frenético aqui hoje, hein, mano? Mas Tá frenético. vamos dar um jeito nisso aqui, mano, que eu não tô aguentando mais ver isso aqui tudo sujo, não, Quer mano. Tudo lavar? mal organizado. Só fala o seguinte, antes de você lavar, vamos fazer assim. Vem junto comigo, vamos buscar primeiro os maquinários que estão lá na roça. Vamos trazer tudo pra cá, depois vamos lavar tudo uma vez. O que que tu acha? Vamos caminhar pra lá buscar? Bora. Mas vai andando assim? Andando, as pernas já estão tudo doídas, ele fica sentado a tarde inteira, sabe, dentro do trator. Aí tu sai andando, Mano, né? vai andando aonde? Ô, mas homem. Pega a Toyota que eu vou pegar o carrinho utilitário aqui, ó. Esse, ó. Beleza, então. Aqui, ó. Ainda bem que tá meio próximo aqui, mano. Pensei que não ia andar no lado, não sei pra onde. Não, da onde? Mas tu tá sedentário, homem? Não, mas. Ô, Não, rapaz, você vamos lá. sabe que é meio complicado, né, aqui pra nós, né? É meio complicado, ó, galera. Até hoje nós vamos estar lavando os maquinários. Nós queremos ver mais coisas ainda além de lavar, mas é segredinho por enquanto, tá? Mas por enquanto a hashtag do vídeo vai ser aguinha. Não, a hashtag tudo molhadinho. Vamos se molhar Será aqui, que né, ele Renan? consegue jogar aguinha aqui? Ah, mas esse aqui tá limpo. Esse aqui não adianta lavar essa junturzona aqui. Esse aqui tá limpo. Comprei E limpo faz o quê? esse daqui tá limpo também. Então vamos encostar aí, né? As coisas limpas, vamos encostar aqui. Aqui, Tá, ó. o Lamborghini ali, ele tá limpo? Tá, né? O Lamborghini, não, esse aqui tá Não, sujo, cara. opando, eu tô cego, não tô vendo isso aí. Esse bicho aqui tá mais sujo que o Ostiboga quando o cara vai no banheiro e solta aquele Oh, mas dá fedido, ó. pra Mas que. desligar esse pisca-pisca aqui, esse negócio... Essas coisas vermelhas do Fabinho Não, piscando aqui, tá deixa difícil. ligado. Deixa ligado esse daí piscando, que é pra sinalizar que nós estamos lavando as coisas. Pra polícia não vir aí, Beleza, né? beleza. Né? Então, o que que vai... que tem a ver, mas tá bom. Não, tudo bem. Deixa eu. Ó, esse trator vamos colocar aqui, ó. Tá, eu Faltou uma coisa. vou pegar essa 440 aqui então, porque ela tá imundiça aqui, viu? Tá. Só deixa eu pegar. Antes de você começar de lavar, deixa eu chegar aí. Eu tô levando o T6, tá? Mas, homem, Ah. tem milho dentro dela? O que que nós faz? Ah, ficou a colheita do milho ainda. Nós até esquecemos, né? É isso que eu ia falar. A gente vendeu, vendeu, mas esquecemos, ué. Não tem como. É. Galera, pra quem não sabe, o vídeo que saiu hoje era 11 da manhã, né, Renan? Às 11 da manhã. A gente começou de puxar, vender todos os silos que estavam estocados aqui na fazenda. Tipo, todos os silos não, todas as culturas que estavam no silo. Vendemos o que, Renan? Aveia, cevada. Milho, Não, milho não. Milho tinha? Milho tinha, eu vendi, ué. Ah, Fui tinha eu as que vendi canola. ainda. Ah, tá. Faltou só da última colheita. O campo 12, esquecemos armazenado dentro da colheitadeira. O Renan já vai jogar lá dentro do. 10 mil litros tem aqui, mano. Então. Ô, Nossa, será que podia não ter vendido. compensa levar lá rapidão com o Mercedão, não, mano? Tá, você que sabe, você quer levar lá? Pode ser então, vou deixar descarregando aqui, já vou encostar o Mercedão lá. Eu vou pegar já a barra de corte, Vou com esse tá? doidão aqui agora, com esse motor de avião aqui. Hoje é dia de deixar tudo molhadinho aqui na fazenda. Que hoje é sexta, né, pesado? Sábado, você tem que estar, ó, brilhando. Aí os caras falam, Crazy, tu vai lavar e depois já vai ter sujo. É verdade, né? Vai trabalhar, pesado. Óbvio, não. Vai lá, Renan, vai lá vender. Ó, o Renan já me furtou meu caminhão, é só que. Pra vocês verem, né? Que coleguinha. Rapaz, Renan, pode usar É meu caminhão. claro, rapaz, que não é furtador, que negócio ele meter a mão nas coisas aqui. Ui, meter mão nas coisas. Pensei besteira já. Ó, Ô, todos os negócios mãe. que eu vou lavar, tô trazendo pra cá, Renan. Beleza, vamos vender o milho lá? Tem 11 mil litros aqui de milho, rapaz. 11 mil? 11 mil, vamos tirar um dinheirinho a mais com isso aqui, galera. E tá pagando bem Vamos. ali no. Na onde? Ali em cima. Onde? Ali em cima aqui dentro da fazenda. Ah, pertinho então. Você vai Tem. conseguir vir me ajudar a lavar as coisas então ainda. Vou. Pera aí que nós vai um milhão lá, rapaz. Vamos descer a lenha aqui. Ah, não, então tá tranquilo. Já vou pegar aqui a nossa barra de corte, que a barra de corte também tá bem suja. Lembrando que a barra de corte de milho era alugada, então a gente já devolveu, né, Renan? Não tem mais ela. Já tá Sim. tudo. Foi tudo embora. Aí. Vamos deixar. Na real, a gente tem que fazer uma fila, Renan. Vamos fazer uma fila pra lavar isso aqui. Vamos botar uma coisa atrás da outra. Pra ficar mais fácil, né? É, eu já cheguei aqui, ó. Ah, já vem, já ali em cima. Perto da minha casa? É, ué. Ah, Aqui em então tá de cima, aqui, boa. ó. Ali em cima é tranquilo.
Ei, eu tô só tirando as coisas aqui pra gente lavar certinho, tá? Não, antes eu vou dar uma conferida aqui, porque vai que eu tô com uma cara errada aqui. É. Cílio de cereais, é isso? Cara, você viu, se eu não tivesse comprado o caminhão, ele já tá com quase 400 mil na conta já, né? Sim, mano. Mas também pensa como ia demorar pra vender os grãos, né? Vamos tá aqui tirando a lona aqui. Vamos passar uma aguinha. Tá... É, não tem a física aqui de tá caindo os grãos, mas tá vendendo. Ei, Renan, agora é 4 horas da tarde, tá, ainda tá clarinho, só que eu vou ligar o farolete meu pra lidar aqui com a água, pra enxergar melhor onde lavar, tá? Sim. Ó, já deu 9 mil ali, mano. Ganhou um dinheirinho mais aí, ó. Imagina, caceta, que susto. Eu vi aquele giroflex vermelho piscando, hoje a placa polícia tá vindo aqui. Você mesmo falou que era pra deixar pra polícia no vinho, meu. O Fabinho tá em Narnia aqui, rapaziada. Passar uma aguinha aqui no Lamborghini, lavar o FL. Lembrando, galera, que esse FL que tá no Lamborghini é o do Valmetão, né? Você vai comprar outro pro Valmetão, Renan. Eita. Outro FL. Ah, mas não dá nada. Ué, é bom deixar todos os tratores com FL, né? Sim, se a gente precisar, a gente tem sobrando, né? E o Lamborghini é um xodó, cara. Não adianta. O cara fala, mas não é trator brasileiro. Mas não faz mal não, galera. Eu amo esse trator. Esse aqui, cara, tem um sentimento muito forte pra esse trator por causa da série Em Busca do Sucesso. Só que outra, nós não tinha ele filipado. Ele foi filipado nos episódios passados, né? Olha aqui, ó. O que deu? Já, tá bonitão? Já, filho. Ah, eu tô lavando. Eu ia precisar de uma ajuda sua. Com o quê? Pra tirar o Lamborghini daqui, que ele já tá lavado. Estacionar ele lá junto com as outras. Se você aguardar só um pouquinho, eu já vou ir. Tá. Deixa eu só manobrar aqui, deixar ele bonitinho aqui. A Toyota tá limpa? Tá limpa. Carrinho também. Aí, Renan, você vai de ré e estaciona ele no lado do carrinho utilitário, tá? Tá bom. Lá no lugar que ele tava, né? É, que eu vou lavar esse valmetão aqui agora. Beleza. Olha como ficou bonito. Aí, ó. É dia de limpeza aqui na fazenda, Renan. Não é aqui que era pra pôr ele? Ah, pode ser. É, aqui também serve, pô. Aí serve. Vamos só vou ligar o farol. Vamos ligar o giroleg aqui. O giroleg, nunca pensei nisso. É giroleg, pô, porque você sabia que ele dá um lag pra PC fraco, você nem imagina? Dá, mas agora PC fraco também, desculpa, né? Aham. Agora tu não pode mais dizer isso. Nós estamos com PC fraco ainda, só de processador não. Ah, o processador não. Não, processador não, a placa de vídeo é a mesma. Tá bom assim o trator, Renan, vem. Tá bonitão, tá amarelão, onde que o negócio. Agora aqui atrás agora, peraí, tem a bazuca ainda, né? É, mas tá complicado, ele levou 2 horas pra lavar isso aqui. Não, mas é que tem que deixar limpinho, sabe? Tirar todas as sujeiras, deixar isso aqui, ó, brilho. Mas vai onde? Tá me jogando água, homem? Tá um frio desse aqui, fecha, tá me jogando aperta água? Aperta N pra fechar lá em cima. Isso. Tá aí, pronto ó. Aqui, Renan, tá pronto, pode levar. Onde que não é, põe? Lá no lado, vai estacionando lá. E nós vamos deixar tudo secar primeiro. Esse aqui eu vou fazer o seguinte, como tem um reboque aqui, eu vou deixar desse lado os reboques aqui, pode ser? Pode deixar, isso, fica melhor ainda. Dá uma organizadinha aqui, ó. Olha só que bonitinho essa aguinha aqui, ó. Passar uma água, deixar tudo molhadinho, galera. Hashtag molhadinho vai ser hoje, hein? Hoje, eu e o Renan, nós queremos abrir um lava rápido, né, Renan? É, vai ser o lava rápido dos doidões. É, o lava doidões. Aí o que, que a gente faz? A gente pega o trator e põe desse lado aqui, onde ficam os tratores. Isso, a gente separa, né? É, olha aqui, olha que coisa linda, mano. E a colheitadeira vamos deixar onde? Aqui, né? Ela foi como se fosse um trator, né, mano? Mas tá difícil de lavar ela, cara. Tu acha que a barra de corte dela limpa? Nada, homem. Eita, mas aí a barra de corte não é deixar onde? Tem que deixar ela em outro local, hein? É, deixa eu só passar uma água aqui nela agora, ó. A minha mangueira Wi-Fi é muito boa, gente. Quem querer uma lavadora boa, fale com o Creizão que ele tem uma lavadeira Wi-Fi. Ó, não tem mangueira, né? É invisível. Tá pronto. Vai lá, vai-se embora. Tá, vai-se então embora. Vou fazer o seguinte. Como a barra de corte dela é outra coisa, vou deixar a barra de corte dela aqui em cima, aqui, ó. Fica olhando. Vai lá, vai colocando pra lá. Bem de boa. Cara, eu tô pensando em produzir batata pra não vender batatinha pro McDonald's. É, aí fica bom, é. Passar ó, mais galera, uma água aqui nesse P6. Aqui mais bonito que nós é só o trator limpo. Mais bonito que eu que tá saindo. É eu mesmo. É, se o Renan disse, tá dizido.
Aí, ó, agora a gente faz o quê? Será que a gente põe a colhedeira embaixo também, mano? Colheitadeira embaixo? É. Ah, fica da hora, mas olha só que bonito que ficou a minha colheitadeira limpinha. Uma ideia. E se nós deixar ela aqui? Aonde? Deixa aí embaixo da árvore. Aí fica bom. De fácil acesso, só pegar aqui, pegar a barra de corte e trabalhar. Já era. Aí, ó. Coisa linda. Aí fica até melhor, vamos, né? Vamos desligar o giroleg aqui, porque, né? O giroleg. Olha que coisa linda que ficou, Renan. Olha só, que mais qualificado outro. Que ficou o T6, mano. Aí, tá limpinho, bacana, aqui tá limpinho. Tá limpinho. Então vou levar lá, então. Tem mais alguma coisa pra lavar, será? Deixa eu ver, deixa eu passar um tábio. Tem que dar uma olhadinha aí. Caminhão tão limpo ainda. Não... Acho que limpamos tudo, tá tudo nossas máquinas aqui, Renan, né? Eu até... acho que só tem uma coisa que tá suja. O quê? E ela tá guardada, você vai ter que pegar o trator e buscar ela. A grade. Mas não vai sujar o trator daí, cara? Ah, mas lava de novo, você já tá com a mangueira na mão aí. É louco. Ah, mas você já não tá com a mangueira na mão, mano? Aproveita. Olha o que o cara me solta numa sexta-feira à tarde, cara. Eu vou lá buscar, Renan, mas, pode deixar. Mano, galera, não é mesmo? Ele já tá com a mangueira na mão, já aproveita e já faz o serviço. Ah. Ela tá aqui dentro do galpão, né? Deixa eu lá pegar ela lá. A Renan Navaia nos comentários aí, porque a coisa tá feia aqui, viu? É verdade, Renan Navaia. Só foi tu falar Navaia que eu também peixei aqui. Até agora já são 4h57 da tarde, tá errado isso daí, que nós tamo gravando às 3, ó. Mas vá onde que isso aqui, rapaz? Mas nunca que eu tô acertando buraco aqui, ô Fabinho, pô. Não, pra acertar aí tem que ir devagar. Você lembra, né? Você lembra quando a gente foi carregar os tanques de fertilizante? Tem que ser tudo devagarinho e com amor. Tá indo bem devagarinho aqui agora. Nossa, a grade tá bem suja mesmo, Renan. Sabia que no dia que eu comprei essa grade tava chovendo? Tava chovendo? Tava, cara, essa fazenda aqui veio muita chuva, cara, você não tem noção. Aí, era muita, ó, chuva. Coisinha boa, rapaz. Oh, mas não é pra soltar o frontal loader, não. Leader ia falar, tá ligado? Aí, olha, agora ficou bonitinho, mano. Agora o T6zinho a gente põe lá embaixo, lá junto com os outros lá, ó. Oh, mas essa grade aqui, né, ela tá limpa. Só que ela tem uns arranhão, cara. Eu acho que vai ter que consertar ela depois. É, eu acho que se consertar isso aí some. Deixa eu só... Eu quero tirar toda essa sujeirinha dela aqui. Deixa ela bem... Bem bonitinha, bem sexy, igual o Neme ia falar, né? Olha aí. Aí, tá filha, Renan. Quer guardar a grade em algum lugar, Renan? Até nós queria ver pra vender essa Toyota hoje, Renan. Mas vamos deixar pro próximo episódio. Hoje é 7 horas da noite, tá? Porque hoje nós perdemos muito tempo lavando aqui, cara. Tu consegue guardar essa grade? Eu vou de carona contigo pra tu guardar ela. Pode ser. Tá boa assim. Tá boa assim, tá limpinha, né? Tá. Vamos lá, então. Guardar no mesmo lugar lá. Vamos guardar lá no galpãozinho lá. E lembrando, galera, que se esse vídeo aqui pegar 1.500 likes, hoje às 7 horas da noite, sexta-feira à noite, eu e o Renan vamos voltar com mais um episódio, que vai ser o episódio 41, se não me engano é esse. Tomara que eu não esteja perdido na sequência, mas eu acho que é essa. Hoje à noite, tá, Renan? É, isso aí, mano. Então deixa o likezão aí, galera, pra apoiar a gente aí. É, isso aí. E fechou, galera. Hoje, então, lavamos todos os maquinários da fazenda. Todo o maquinário nosso aqui, o mais bruto, né? Na real, os caminhões ficaram de fora, mas estão limpos ainda. Enfim, eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. E não se esqueça de se inscrever no canal. Muito obrigado pelos 629k. E, Renan, o que tu tem a dizer de mais um episódio? Tá? Foi bonito? Foi qualificado? Foi bonito, foi! Foi, então, opa! Ai, cantor bom! Tá da hora, mano! É isso aí, galera! Muito obrigado por assistir até aqui, eu vou ficando aqui também. Um forte abraço, fique com Deus! Fui!